Vamos dar agora algumas dicas para entrevistas, estágio de emprego, de aprendizagem, tá certo? Essas dicas são perguntas mais frequentes que ocorrem nas empresas através dos selecionadores, dos headhunters. Fale um pouco sobre você. Daí você vai falar o que sobre você? Você vai falar sobre o seu aspecto profissional, as características que você tem, tá? A sua formação profissional. Quais são os seus pontos fortes? Com relação aos seus pontos fortes, tá certo? Você vai direcionar as facilidades de relacionamento interpessoal que você tem. Quais são os seus pontos fracos? Não vão mentir e nem ser honesto demais. Você diz, bom, um dos meus pontos que eu considero fraco é que dizem que eu sou organizado demais ou tento ser perfeccionista. Por que é que você quer trabalhar aqui nessa empresa? Tá? Isso é uma pergunta que é muito frequente ocorrer isso. Então, você vai dizer que já escutou muito bem, essa empresa já foi de muitos elogios, né? E você vai relacionar você se identifica muito com o perfil profissional, está muito relacionado com essa empresa, das atividades que ela desempenha, né? A cultura, aquela coisa toda. Por que é que você saiu do seu último emprego? Então você nunca deve criticar a empresa, tá? Eu saí da empresa porque eu fui atrás de novos horizontes, tá? Eu fui atrás de novos desafios. E ou em outra hipótese, você pode dizer que a empresa está em contenção de despesas e está fazendo corte de gastos. O que é que você sabe aqui sobre a nossa empresa? Aí você tem que ter uma pesquisa prévia através da internet, você tem que ter informações a priori para poder você explicar, justificar junto à empresa. De qual conquista pessoal você tem mais orgulho? Aí você diz que é conquistar uma vaga a qual você está se candidatando na empresa.